Esse aqui já foi, então bora pro próximo. Fone 8 Plus. Troca de bateria. O cliente alega que quer realizar a troca da bateria, pois está descarregando rápido. Então, bora lá. Como já não tem os parafusos aqui, então apenas realizar a abertura. Agora vamos lá abrir esse aparelho. Fora aqui também tem um detalhe de que o auricular também tem uma blindagem e essa blindagem ela tá faltando aqui. Pelo estado aqui da bateria, a gente pode ver, ó, tem uma perfuraçãozinha aqui, tá um pouco inchada aqui. Bom, que aqui eu não preciso nem sofrer muito para limpar essa cola, que ela sai praticamente toda grudada na bateria. Bateria nova. Como esse aparelho não tinha esse parafuso aqui embaixo, não tem como a gente repor, mas aparelho finalizado. Bora pro próximo.